cabeça dinossauro. Cabeça, cabeça, cabeça dinossauro. Pança de mamute. Pança de mamute. Pança, pança, pança de mamute. Espírito de porco. Espírito de porco. Espírito de porco. Thank you.
para as meninas da torcida adversária. Parabéns aos acadêmicos da associação. Saudações para os formandos da cadeira de direito. A todas as senhoras, muita consideração. Porrada! Não te acho que não fazem nada. Porrada! Não te acho que não fazem nada. Medalhinhas para o presidente. Condecorações aos veteranos. Bonificações para os bancários. Congratulações para os banqueiros. Porrada! Parabéns aos acadêmicos da associação. Todos para os formandos da cadeira de direito. A todas as senhoras, muita consideração. Porrada! Porrada! Não temos que fazer nada. Porrada! Porrada! Não temos que fazer nada. Pedalinhas para o presidente. Condecorações aos veteranos. Codificações para os bancários. Congratulações para os banqueiros. Porrada! Porrada! Não temos que fazer nada. Porrada! Porrada! Yeah.
que não pode ser, que não é o que não pode ser, que não é, que não é o que não pode ser, que não é. Que não é o que não pode ser, que não é o que não pode ser, que não é, que não é o que não pode ser, que não é. Tony Bellotto, guitarra e voz, Nando Reis, baixo e voz, isso. Titãs. E aí, gente, conta pra mim, como é que vocês começaram? Alguns de vocês já eram amigos desde a infância. Como é que foi isso? Como é que surgiu a ideia de... A gente se conhecia, assim, um núcleo significativo, assim, através do colégio, entendeu? Eu estudei com o Branco quando era muito pequeno, mas aí não me lembro dessa época. E a gente tocava, né? Cada um tinha a sua... Tocava, tinha a sua... seu grupo, assim, daí a gente resolveu juntar, né, as forças, assim, e foi uma, mas era uma coisa meio que apostava nesse número grande, né, no começo a gente era em 9, hoje somos só em 8. Só? Só. Pouco, né? E Tony, também já era dessa turma? Não, eu conheci mais tarde, eu conheci eles quando já tinha largado a faculdade e tal, eu conheci o Marcelo e o Branco primeiro, a gente começou a tocar junto e tal. Aí acabei conhecendo todo mundo e a gente se aproximou por causa disso. A gente gostava de tocar, assim, separadamente a gente tinha ideias e projetos musicais próprios, assim, diferentes. Mas a gente acabou, dentro disso, a gente acabou pintando uma vontade de tocar junto, de fazer uma coisa só, que foi o que aconteceu. E a respeito do número de componentes, é muito difícil trabalhar com 8 pessoas? É, cada vez mais eu me convenço que é um absurdo a gente estar em 8, é muito difícil. Você se relacionar com uma pessoa já é bastante complicado, né? E o que acontece é que eu acho que a gente resolveu muito bem isso, sabe? Essa, como juntos a gente poderia fazer uma coisa que seja forte, coesa e tenha a ver, seja uma intersecção das ideias de todo mundo, entendeu? Mas é evidentemente que, pelo fato de ser muita gente, muitas dos teus anseios, das coisas ficam de fora, entendeu? Tem uma parte do que você tem que vai ter que canalizar para outro lado. Os Titãs, eles só comportam um oitavo de cada um. Família, família, família.
pela casa. Botar o cadeado no portão. Família é família, família. Família é família, família. Família, família, oh, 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 oh. Família, família, família. Eu quero ouvir só vocês. Família, família, família. Oh, oh, família, família, família. Oh, yo, yo. Família, família, família. Oh, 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 yeah, yeah. Família, família. Oh, yeah. Marcelo Frommer, guitarra, Sérgio Brito, teclado e voz. Titãs também, né? É, eu queria saber de vocês o seguinte, você, por exemplo, não canta, você, o Tony e o Charles, né? Mas o resto da banda toda canta, quer dizer, vocês não têm uma voz que marque os Titãs, né? Cada um canta uma música diferente. Como é que é essa escolha, quem vai cantar o quê? Isso é relativo, entendeu? Isso é uma condição natural dos Titãs de ter cinco crooners, que não é uma coisa muito normal. Quer dizer, nenhuma banda trabalha assim. E a escolha da música tem vários critérios, assim, identificação com o tipo de música a ser cantado, com a facilidade da pessoa cantar ou não aquela música. É uma coisa muito aberta, assim, mas acaba sendo o que cada um tem mais a ver com o intérprete, com a canção. A gente tenta aproximar o que o cara
pode cantar e tem a ver com a música, assim, mas tem muitos fatores, assim, o cara compõe uma música, já sabe como que ela vai ser cantada, mas a gente busca uma adequação, assim, entre o intérprete e a música, assim. Como é que surgiu essa ideia do rodízio? Acho que foi meio uma necessidade, porque as pessoas que cantam na banda eram afins de cantar, então teve que ser assim, entendeu? Pra gente continuar junto, trabalhando e satisfeito. Em 84, vocês lançaram o primeiro LP, né? Estourou com Sonífera Ilha. Depois, em 85, aliás, o primeiro Titãs, né? O nome do LP. O segundo, Televisão. E agora o terceiro, que entrou 87 adentro, né? Cabeça de Dinossauro, fazendo o maior sucesso. Eu queria que vocês falassem um pouquinho desses três LPs, dessas três fases do Titãs. Eu acho que a primeira fase foi aquela da gente não ter equipamento, tocar espontaneamente, mal saber tocar, a gente não sabia tocar direito, entendeu? Entramos no estúdio pela primeira vez, gravamos um disco mal produzido, mas de um jeito legal, espontâneo, era a nossa coisa bruta, né? O segundo disco, ele foi um pouco, eu acho que um pouco precipitado da nossa parte, a gente fez ele com pouco tempo, escolheu as músicas de um jeito, mas sem muito critério, arranjou elas em pouco tempo, foi um disco um pouco problemático, eu acho, na minha análise. E o terceiro disco a gente fez uma coisa mais pensada, mais planejada mesmo. E o resultado foi melhor em todos os sentidos, que foi um disco, além do mais bem produzido, um disco que a gente fez como a gente queria ter feito os outros, assim, em termos de estúdio, entendeu? Tô cansado de tudo. Tô cansado do meu cabelo. Tô cansado da minha cara. Tô cansado de coisa vulgar. Tô cansado de coisa rara. Tô cansado. Tô cansado de trabalhar. Tô cansado de me ferrar. Tô cansado de me cansar. Tô cansado de descansar. Tô cansado.
de ser igual. Tô cansado de moralismo, tô cansado de bacanal. Tô cansado, quero ouvir vocês. Quero ouvir bem alto. Quero ouvir o Rio inteiro. Mais alto. Paulo Nicolas, voz e sax, Branco Melo, voz. É, ritmo super contagiante, letras super fortes. Qual o segredo do som dos Titãs? Eu acho que, acima de tudo, muita vida. A gente está muito vivo. E eu acho que é a partir dessa vida que a gente leva para o som, para o palco, para as letras, para o nosso relacionamento, não só na banda, como na nossa própria, no nosso próprio dia a dia, eu acho que isso dá uma força muito grande para o nosso som. Eu acho que é resultado do palco. É uma coisa que vem da soma dos oito. Então, nunca é um projeto individual, uma coisa que você pensa em casa, numa bela melodia, num tema, entendeu? Uma coisa assim muito solta, é sempre uma coisa muito de vigor, do vigor de estar os oito tocando e do momento do palco. Se você está lançando uma coisa para o público e está tendo aquela troca, eu acho que é daí que vem a coisa. Aliás, esse somzinho que tá entrando aí no fundo, né? São os outros seis Titãs, né? É. Já preparando a aparelhagem, daqui a pouco vai começar o show. Vocês estão sendo considerados a maior banda de rock do Brasil atualmente. Como é que vocês estão vivendo o sucesso? Ah, eu acho que é muito bom. É esperado. É bom ter o reconhecimento. E é uma coisa boa, o melhor disso tudo é você ter reconhecimento do trabalho como um todo. E não depender mais daquela coisa de música de trabalho, em que você é visto como uma fração do que você faz. Isso eu acho que é uma coisa de má compreensão do trabalho. É, isso, sobre isso eu tenho uma opinião bem clara. Eu acho que esse sucesso que você está colocando, esse reconhecimento veio realmente depois de muito tempo de trabalho, muita convivência e muita busca da gente. Então ele chegou no momento de real maturidade da gente. É uma coisa totalmente natural da gente, não é uma coisa efêmera. Veio com muita consistência, acho que é o mais importante isso aí. Respeitar a polícia. Para quem precisa. Polícia. Para quem precisa de...
de polícia. Polícia para quem precisa. Polícia para quem precisa de polícia. Deixou burro, muito burro demais. Oh, oh, oh. Agora todas as coisas que eu penso me parecem iguais. Oh, oh, oh. É que o sorvete me deixou gripado pelo resto da vida. E agora toda noite quando deito é boa noite, querida. Ok, oh, querida, fala pra mãe que eu nunca li no livro que um espirro fosse um vírus sem curar. Criatura, querida, fala pra mãe. Ah, mãe, diz pra eu fazer alguma coisa, mas eu não faço nada. Oh, oh, oh. A luz do sol me incomoda, então deixa a cortina fechada. Oh, oh, oh. É que a televisão me deixou burro, burro, burro demais. E agora eu vivo dentro dessa jaula junto dos animais. Que tudo que ela tem na cabeça, meu coração captura. Deixe me entender pelo menos uma vez, criatura. Coisa alguma, mas eu não faço nada. Nada. A luz do sol me incomoda, então deixa a cortina fechada. É que essa televisão me deixou burro, muito burro demais. E agora eu vivo dentro dessa jaula junto dos animais. Ô filha, fala pra mãe que tudo que ela tem na cabeça, meu coração captura. Criatura, oh, querida, fala pra mãe. Tá ficando bonito. Agora é com vocês. Mais Titãs, Arnaldo Antunes, voz, Charles Gavan, bateria. Esse show, Cabeça de Dinossauro, já rodou o Brasil inteiro. Vocês estão tocando músicas basicamente do LP Cabeça de Dinossauro e algumas dos LPs antigos. Fala como é que tá o show. Bom, tá legal. Basicamente foi um show preparado para lançar esse disco Cabeça de Dinossauro, o grosso mesmo, o repertório do Cabeça. E tem uma música do primeiro LP, que é o Querem Meu Sangue, que a gente fez um outro arranjo. E tem também 5 músicas do LP Televisão. Agora, para esse show que a gente está fazendo aqui no Canecão, a gente incluiu 6 músicas inéditas, que já são para um provável 4º LP, que a gente está começando a preparar o repertório. É mais ou menos isso. Já tem data prevista para sair para lançar? A gente deve gravar em agosto, deve sair em outubro, se tudo correr no andamento que a gente espera. Né?
Os Titãs estavam no show do Echo and the Bunnymen, eu vi você fotografando. Como é que é? Fãs do Echo, vocês curtem a banda? Não, vieram todos os Titãs. Eu acho que todas as pessoas que vêm tocar aqui, e no caso nós somos músicos, as pessoas que se interessam, tem que participar, tem que ver assim, se tem alguma coisa, além da curiosidade artística mesmo, tem alguma coisa que você pode ver, e como diversão mesmo. Eu, no caso, estava fotografando, que eu tenho... É um passatempo meu, entendeu? Eu, quando estou tocando, e quando, sempre quando tem show, todos os shows que tiveram aqui, a Sears, quando veio aqui o Echo, eu fotografo, assim, então eu consigo um crachá de repórter, vou na frente fotografar. E outros grupos que vocês curtem? O que, que vocês gostam? Outros grupos. Ó, os Titãs, nós somos 8 pessoas super diferentes, né? Super diferentes em termos de influência musical. Eu, no meu caso, assim, eu poderia citar alguns bateristas que eu gosto, né? Que eu gosto de ouvir. Quando eu comecei a tocar, eu gostava muito de ouvir o Carl Palmer, que é o baterista da Emerson, Lincoln Palmer, e agora eu sei que ele voltou pro Emerson, Lincoln Palmer de novo. Atualmente, eu tenho escutado... Deixa eu ver o baterista que me influenciado mais, assim... Mas são alguns baterias, as baterias de funk, assim. Então, um cara que tocou com o David Bowie e fez aquele vídeo que uma vez passou, acho que foi no show que passou. É, chama Tony Thompson, uma batera americana, tocou com o David Bowie. E o Stuart Copeland mesmo, que é a batera do Police, é um cara que me influencia bastante. Eu gosto muito dele, ouço muitas coisas que ele faz até hoje. Acho super importante. E os Titãs também tem super... outras influências, não? Pode falar alguma coisa também das coisas que ele gosta de ouvir? Eu ouço muita coisa diferente, na verdade, assim. Eu acho que basicamente eu gostaria de citar duas coisas que eu gosto muito, que é James Brown e o Talking Heads. São duas coisas, assim, importantes, assim, no meu repertório, são duas coisas que eu realmente sou apaixonado. Fora isso, gosto muito de ouvir reggae, gosto de ouvir música popular brasileira também, principalmente sambas antigos. Eu gosto muito de Lupicínio, de Lamartine, de Noel. Eu gosto de muita coisa diferente, na verdade. Mas é um pouco assim. É difícil. Eu tenho ouvido, além dos bateristas que eu citei aqui, eu tenho ouvido muito heavy metal. Nossa! Eu tô super influenciado por heavy metal, por grupos que fazem fusão de punk com heavy metal. Muita gente lá fora tá fazendo isso, tá fundindo punk, heavy metal, rockabilly, hard rock, assim. Eu tô super influenciado por esses grupos. Um que eu poderia citar... é um que chama UK Subs, sai um disco deles no Brasil, que é super bom, faz um trabalho que eles mesclam rockabilly, punk e rock pesado, assim. Eu tô super influenciado por esse tipo de som. Corações e mentes. Corações e mentes.
mas eu já não tenho forças pra reagir. Reagir! Eu não tenho cura e você já não tem forças pra fugir da minha loucura. Corações e mentes, violência e paixão. Corações e mentes, violência e paixão. Salgado, o teu beijo é tão molhado, é tão salgado. O teu suor, o teu suor. Às vezes acho que te amo, às vezes acho que é só sexo. Às vezes acho que te amo, às vezes acho que é só sexo.